Eu matei um homem no meu coração há 6 anos, mas o diabo tem o hábito de ressuscitar os mortos. A traição dele com a minha própria irmã não foi só uma facada nas costas, foi um circo de mentiras que incendiou a minha família inteira, deixando cinzas que ainda cheiram a enxofre. E agora, com uma mensagem simples no ecrã do telemóvel, ele acha que pode voltar como se o tempo fosse um pano que limpa o sangue das mãos. As palavras piscavam na tela escura do meu quarto em Alfama, onde o fado ecoava das ruas estreitas como um lamento que eu já não queria ouvir. Preciso de falar contigo. É importante. Importante. Como se 6 anos de silêncio pudessem ser apagados por um toque de dedo. Eu ri, um riso seco que me rasgou a garganta, porque o importante para ele sempre fora o seu próprio reflexo no espelho da vaidade. Mas eu era a sombra que ele pisara para subir, a mulher que construíra uma vida com ele em Lisboa, sonhando com um futuro que cheirava a pastel de nata e promessas vazias. Naquela noite, enquanto o Tejo lambia as margens lá embaixo, revivi tudo, o dia em que os encontrei, nus na nossa cama, o riso dela, da minha irmã mais nova, a doce Inês, misturada ao gemido dele, como se o adultério fosse uma sinfonia que eu nunca aprendera a tocar. Eu não gritei. Não parti pratos de cerâmica pintada à mão, herança da avó que me ensinara a ser forte como o vinho do Douro. Em vez disso, sorri. Sorri e planeei. Porque na baonha das aparências, onde as famílias se desfazem atrás de portas de mogno entalhado, a verdadeira vingança não é barulho, é um veneno lento que corrói por dentro. Eu era Isabel, aos 28 anos naquela época, uma advogada de família que ironia do destino me fizera especialista em divórcios alheios. O meu casamento com Miguel fora o troféu, ele, o charmoso arquiteto que restaurava palácios antigos no Chiado, eu, a mulher que equilibrava as contas e os sonhos. Vivíamos num apartamento com vista para a sede de Lisboa, onde as noites eram regadas a vinho verde e conversas sobre filhos que nunca chegavam. Inês, a minha irmã, era a ovelha tresmalhada, 22 anos, olhos de cervo e um corpo que virava cabeças nas praias de Cascais. Ela viera de Porto para estudar arte, mas ficara para roubar o que era meu. Tudo começou inocente, ou assim eu quis acreditar. Uma visita de fim de semana, risos partilhados na cozinha enquanto eu preparava bacalhau à Brás. Miguel elogiava as curvas dela, disfarçadas de piadas sobre a beleza nortenha. Eu via, mas calava. Porque na nossa cultura, onde a família é o altar e a traição o sacrilégio, admitir era destruir. Mas o destino, esse filho da puta caprichoso, revelou-se numa tarde de outono chuvoso. Eu voltara cedo do tribunal, os saltos e quando no pavimento molhado da Rua Augusta. A porta rangeu, e o cheiro, suor e perfume barato, atingiu-me como um murro. Eles estavam lá, na cama que compráramos em Sintra, os lençóis de linho amassados como a minha alma. Miguel, de costas para mim, o corpo dele que eu conhecera em cada curva, agora enterrado nela. Inês, os cabelos castanhos espalhados como uma coroa de espinhos, gemia o nome dele como uma oração profana. Eu congelei, o dossiê de um divórcio alheio ainda na mão, páginas úmidas da chuva. Isabel. A voz dele, rouca de pânico, quando se virou. Os olhos dela, arregalados, não de culpa, mas de surpresa, como se eu fosse intrusa na minha própria casa. Não houve gritos. Eu larguei os papéis e saí, o coração batendo como o sino da Sé ao meio-dia. Caminhei pelas ruelas de Alfama, o ar salgado do Tejo misturando-se às lágrimas que eu recusava derramar. Liguei para a mãe, a nossa mãe, que do outro lado da linha, em Matosinhos, fingiu choque. Não pode ser, filha. Inês é só uma miúda. Uma miúda. Aos 22, com o meu marido entre as pernas. Naquela noite, o divórcio foi assinado no silêncio de um café no Bairro Alto, onde o vinho tinto manchou o papel como sangue. 6 anos passaram como o Douro em cheia, turbulentos, mas inevitáveis. Eu mudei-me para um apartamento modesto em Belém, perto do Mosteiro dos Jerónimos, onde a pera antiga me lembrava que as ruínas podem ser belas. Tornei-me sócia no escritório, lidando com casos de adultério que ecoavam o meu como fantasmas. Namorei um professor de história, um pescador de Ericeira, mas nenhum durou. O sexo era mecânico, os toques frios como o Atlântico em inverno. Eu construí muralhas, livros de Saramago na mesa de cabeceira, corridas ao amanhecer pela ponte 25 de Abril, vinhos do Alentejo sozinha no terraço. Inês. Ela fugiu para o Algarve, casou com um turista britânico rico, pariu 2 filhos loiros e postava fotos em Instagram de praias douradas,
legendas sobre família perfeita. A mãe visitava-a, levava presentes de Porto, e eu perdoava na superfície, como se exige na nossa terra de santos e pecados velados. Mas no fundo, o ódio fermentava como o vinho novo, azedo e potente. Miguel sumiu. Vendeu o apartamento, mudou-se para Coimbra, ouvi dizer que trabalhava em projetos de restauro na universidade. Silêncio absoluto, nem um cartão de Natal, nem um "como estás" nas redes. Até aquela mensagem, às 2 horas da manhã, o telemóvel vibrando na mesa de noite como um inseto venenoso. Preciso de falar contigo. É importante. Miguel. Eu reli 10 vezes, o quarto iluminado pelo brilho azul. Importante. O que poderia ser? Arrependimento tardio. Uma doença. Ou pior, ela, Inês, grávida de novo, e ele querendo reconciliação familiar. O meu dedo pairou sobre responder. Em vez disso, fechei os olhos e respirei o ar noturno de Lisboa, carregado de jasmim e memórias podres. Não responderia. Não ainda. Porque a vingança, minha querida, não é um grito, é um sussurro que ecoa para sempre. Na manhã seguinte, o sol batia forte nos azulejos do meu apartamento, pintando o chão de azul e branco como um céu partido. Tomei café na varanda, o cheiro de pão fresco subindo da padaria lá embaixo, misturado ao sal do rio. O telemóvel jazia mudo na mesa, mas a mensagem dele era um verme na minha mente, rastejando. Decidi ignorar, pelo menos por enquanto. Tinha um caso no tribunal, uma mulher traída por um marido infiel, provas de mensagens e hotéis em Faro. Enquanto eu preparava os argumentos, via-me nela, frágil, mas eu era o aço que a forjaria. O dia arrastou-se em reuniões e papéis, mas à tarde, no intervalo para almoço num tasco em Alcântara, o telefone vibrou de novo. Isabel, por favor. Liga-me. Não é o que pensas. Não é o que penso. E o que eu penso, Miguel? Que és um covarde que fodeu a minha irmã e fugiu como um cão espantado. Ri alto, a empregada erguendo uma sobrancelha enquanto servia o robalo grelhado. Liguei para uma amiga, a Maria, psiquiatra em Setúbal, que me ouviu em silêncio antes de dizer: deixa-o apodrecer no silêncio dele, tu mereces paz. Mas a paz era uma ilusão, como o amor que eu tivera por ele. À noite, sozinha com uma garrafa de Porto Tawny, reli velhas fotos, nós os três em Sintra, sorrisos falsos sob as árvores, o casamento na capela de Mafra, Inês de madrinha com um vestido que acentuava as curvas que ele tanto desejava. O ódio subiu como baile. Porque agora? 6 anos. O que mudara? Pesquisei no LinkedIn, ele postava sobre projetos em Coimbra, fotos de fachadas renascentes, legendas sobre renovar o passado. Hipócrita. Bloqueei nas redes anos atrás, mas o número era o mesmo. À meia-noite, cedi. Digitei: o que queres? Enviado. O coração acelerou como um cavalo selvagem no hipódromo de Belém. A resposta veio em minutos: podemos encontrar-nos. Em Lisboa, este fim de semana. Há algo que preciso dizer-te pessoalmente. Pessoalmente. Como se as palavras dele valessem mais na carne do que no éter. Eu devia recusar. Devia deletar e bloquear. Mas o veneno da curiosidade, ou da vingança, era mais forte. Onde e quando? Respondi, os dedos tremendo no copo de vinho. Sábado, ao meio-dia, no Café Nicola, no Rossio. Escolhi o lugar por ser público, cheio de turistas e locais, onde os segredos se dissolvem no burburinho. Cheguei cedo, vestida de preto simples, saia lápis, blusa de seda, cabelos soltos como uma cascata castanha. O ar cheirava a castanhas assadas e história, o obelisco de Camões vigiando como um deus pagão. Ele chegou pontual, mais magro, o cabelo grisalho nas têmporas, os olhos, aqueles olhos castanhos que me conquistaram, agora fundos de culpa. Isabel. A voz dele, baixa, como se temesse que o nome meu invocasse demónios. Sentámo-nos, pedi um galão, ele um expresso. O silêncio esticou-se como uma corda de viola prestes a rebentar. Obrigado por vires. Não penses que é por ti. As palavras saíram frias, afiadas como uma navalha de barbearia em Alfama. Diz o que queres e acaba com isto. Ele engoliu em seco, os dedos tamborilando na mesa de mármore.
É sobre a Inês. Ela está doente. Cancro. Estágio avançado. E eu preciso da tua ajuda. Para ela. O mundo parou. O rocio girou, as pombas voando em câmara lenta. Inês, doente. A traidora, a ladra de maridos, agora vítima. E ele, o canalha, pedindo ajuda a mim, a mulher que destruíra. Ri, um riso histérico que virou cabeças. Ajuda. Para ela. Depois do que fizeram. Eu sei. Eu sei tudo. Mas ela é tua irmã, Isabel. E eu. Eu errei. Errei tanto. Lágrimas nos olhos dele, verdadeiras ou não. Mas o meu coração. Pedra. Por favor. Ela quer ver-te. Falar contigo. Eu levantei-me, o galão intocado. Diz-lhe que o inferno é quente, mas o perdão é um luxo que eu não vendo. Saí, o sol batendo forte, mas o frio dentro de mim era o de uma masmorra em Óbidos. De volta a Belém, o telemóvel explodiu, mensagens da mãe, choramingando sobre Inês, vem para o Algarve, filha, a família precisa de ti. Família. A palavra queima como ácido. Ignorei. Em vez disso, comecei a planear. Não vingança sangrenta, isso é para tolos. A minha seria psicológica, um labirinto de dor que os faria questionar a sanidade. Primeiro, contactei um detetive particular em Faro, um homem discreto chamado Rui, ex-polícia com cicatrizes de casos sujos. Descobre tudo sobre ela. Tudo. Os relatórios chegaram dias depois. Inês, diagnosticada há meses, tratamentos caros, o marido britânico fugindo com outra, dívidas acumuladas em vilas de luxo. Ela sozinha, a postar sorrisos falsos nas redes. Perfeito. Liguei para ela, o número que a mãe me dera. Inês. Isabel. A voz dela, fraca, mas ainda com aquele tom meloso, mana. Graças a Deus. Eu sinto tanto a pena. Não chores. Eu vou ajudar. As palavras doces como mel envenenado. Marquei uma visita ao Algarve. Mas antes, preparei o terreno, enviei flores para Miguel em Coimbra, anónimas, com uma nota: o passado renasce. Cuidado. Ele ligou em pânico: foste tu. O que queres de mim? Renascer, respondi. Como tu me pediste. O comboio para Faro chacoalhava como os meus nervos, o Alentejo passando em tons de ouro e seco sob o sol implacável. Eu lia um livro de Mia Couto, mas as palavras dançavam: traição, família, perdão. Inês esperava-me na estação, magra como um junco, o cabelo curto de quimio, mas os olhos ainda afiados. Abraçámo-nos, um abraço de espinhos disfarçados de rosas. Obrigada por vires, Isabel. Eu não mereço. Não, não mereces. Sussurrei baixo, só para ela ouvir. Mas o sangue é grosso. A casa dela em Lagos era uma vila branca com vista para o mar, agora decadente, piscina vazia, jardins secos. Sentámo-nos na varanda, chá de camomila fumegando, o Atlântico rugindo como um amante rejeitado. Ela contou tudo: o cancro no ovário, descoberto tarde, os tratamentos em Lisboa que a esvaziavam. Eu errei tanto contigo. O Miguel. Foi um erro. Eu era nova, confusa. Confusa. A raiva subiu, mas engoli. Tu sabias que ele era casado. Comigo. A tua irmã. Lágrimas escorreram. Eu amava-o. Mas agora. Ele cuida de mim. Vem todos os fins de semana. O toque final. Miguel, o herói tardio. Sorri. E a tua família? A mãe. Ela vem. Mas tu. Tu és a forte. Ajuda-me a convencer o Miguel a ficar. Ele hesita. Hesita. Claro. O canalha via o fim dela como uma porta de saída. Eu falo com ele. Prometi. E assim começou o jogo, mensagens para Miguel, doces e manipuladoras: ela precisa de ti. Como eu precisei outrora.
Ele mordia a isca, vinha mais, e eu plantava sementes de dúvida. Ela falou de outra mulher. Cuidado, ela traiu-me a mim. As semanas viraram um bailado macabro. Eu ia ao Algarve, fingia cuidado, mas sussurrava venenos. A Inês contava-me segredos sobre ele, que eu, acidentalmente, deixava escapar em chamadas. Ele, por sua vez, confessava culpas antigas, e eu gravava tudo, pedaços de áudio como munições. A mãe, no meio, implorava unidade, mas eu a isolava com mentiras suaves. Ela não quer ver-te, mãe. Diz que és fraca. O cancro dela avançava, mas a minha vingança florescia. Uma noite, em Faro, convidei-os os dois para jantar, eu, Inês, Miguel, na vila. O mar estava calmo, mas o ar carregado. Cozinhei cataplana, o vapor subindo como fantasmas. Brindámos à reconciliação. Mas durante a refeição, revelei as gravações, a voz dele, admitindo o adultério como um troféu, a dela, rindo das minhas lágrimas. Vocês achavam que o silêncio me mataria. A minha voz, calma como o Tejo ao pôr do sol. Mas eu renasci. E agora, vejam-se, ela morrendo, tu culpado, e eu livre. Inês soluçou, Miguel empalideceu. Porquê, Isabel? Nós merecemos perdão. Perdão é para deuses. Eu sou humana. E humanos lembram. Saí para a praia, a areia fria sob os pés, o mar lambendo as ondas de raiva. Atrás, ouvi os gritos, deles, um para o outro, acusações voando como gaivotas. Meses depois, Inês morreu. O funeral em Matosinhos foi chuvoso, preto como o meu coração. Miguel veio, olhos vazios, e tentou falar-me. Acabou. Para ti, sim. Respondi, e parti para Lisboa, o comboio levando-me de volta à vida. Agora, 6 anos e meio depois daquela mensagem, vivo em paz, ou mais próximo dela. O escritório prospera, tenho um amor novo, um escritor de Évora que me faz rir. Mas às vezes, no silêncio da noite, penso neles, cinzas no vento atlântico. A vingança não cura, mas equilibra. E na Baónia das almas antigas, o equilíbrio é tudo. O eco da mensagem de Miguel ainda ressoava nos meus ossos quando decidi que o silêncio não bastava, precisava de um plano, algo que cortasse fundo sem deixar marcas visíveis. Naquela manhã em Belém, após o encontro no Rossio, caminhei até ao padrão dos descobrimentos, o vento do Tejo chicoteando o cabelo como um lembrete de que as explorações verdadeiras são internas, dolorosas. Ali, entre as estátuas de heróis do passado, Vasco da Gama, com o olhar fixo no horizonte, jurei que a minha jornada seria de retorno, não para o perdão, mas para a retribuição. Voltei ao apartamento e abri o laptop, o cursor pescando como um olho acusador. Pesquisei clínicas no Algarve, oncologia em Faro, nomes de médicos que Inês poderia ter. Não era compaixão, era munição. Encontrei o Dr. Almeida, um especialista em tumores ginecológicos, e marquei uma consulta anónima. Diga-me sobre os tratamentos, pedi ao telefone, voz disfarçada de familiar preocupada. Ele falou de quimioterapia, radiação, prognósticos sombrios de tardio. E o custo? Milhares de euros por sessão, sem garantia. Perfeito. Inês, com o marido fugidio, devia estar afogada em dívidas. Liguei para Rui, o detetive, aprofunde. Finanças, amigos, amantes recentes. Ele riu, rouco como um fado de Amália, vingança, Isabel. Cuidado, isso queima as mãos. Mas aceitou, e dias depois, o relatório chegou, hipoteca atrasada na vila, cartões de crédito no máximo, Inês vendendo joias online para pagar o hospital. E Miguel? Ele enviava dinheiro, transferências mensais de Coimbra, mas irregulares, como se o remorso fosse um cheque sem fundos. Escrevi a primeira carta anónima para ela. Não e-mail, papel, caligrafia falsificada, enviada de uma caixa postal em Setúbal. A tua doença é karma. O Miguel ri de ti com outra em Coimbra. Para te fingir força. Incluí uma foto borrada, Rui arranjara uma de Miguel num bar com uma mulher jovem, talvez amante, talvez não. O suficiente para semear dúvida. A resposta veio via mãe, Isabel, a Inês está destruída. Alguém a ameaça. Vens. Fui, mas não para consolar.
No hospital em Faro, encontrei-a na cama, tubos como veias artificiais, o rosto pálido como as falésias de Sagres. Abracei-a, sentindo os ossos frágeis sob a pele. Quem faria isto? Ela choramingou. Alguém que tu magoaste. Respondi, suave. O mundo é pequeno, Inês. Os pecados voltam como o mar à praia. Ela apertou a minha mão. Tu perdoas-me. Eu amo-te, mana. Amei-te. As palavras eram facas. O amor não apaga o que fizeste. Saí, mas deixei uma semente. O Miguel veio ontem. Ele parece distante. De volta a Lisboa, o jogo escalou. Liguei para Miguel, voz trêmula fingida, ela está mal, vem mais. Por ela, e por nós, pelo que fomos. Ele veio, e eu o encontrei no aeroporto de Faro, um abraço formal que cheirava à colónia velha. Obrigado, Isabel. Tu és a rocha. Rocha. Eu era o iceberg. Durante o jantar, mariscos frescos numa tasca à beira-mar, guiei a conversa para o passado. Lembras-te da nossa lua de mel em Madeira? O vinho, as noites. Os olhos dele suavizaram, e eu gravei mentalmente cada suspiro. Depois, casualmente, mencionei a carta anônima. Alguém a persegue. Cuidado, Miguel. Fantasmas voltam. Ele empalideceu. Quem? Quem magoaste? Sorri, bebendo vinho branco gelado. Naquela noite, sozinha no hotel, enviei outra carta, desta vez para ele, de uma morada falsa em Évora. A Inês sabe da tua amante em Coimbra. Ela ri de ti, como tu riste dela anos atrás. Anexei uma nota falsa de Inês, digitada para imitar a caligrafia dela, não voltes. Eu encontrei outro. O caos começou. Chamadas à meia da noite, Inês gritando para a mãe sobre traições, Miguel ligando para mim em pânico, ela acha que eu. Isabel, ajuda-me a convencê-la. Ajudei, claro, visitas conjuntas ao hospital, onde eu média, plantando mais dúvidas. Ela disse isso. Talvez o cancro a torne paranoica. Para ela, ele confessa saudades de outra vida. Cuidado. A mãe, coitada, viajava de Porto semanalmente, olhos inchados de choro. Por que isto, filhas? A família é sagrada. Sagrada? Na Baónia católica, onde as confissões são sussurradas em igrejas antigas, a família é o maior pecado e a maior salvação. Eu a acalmei com mentiras, vai passar, mãe. Eu cuido. Mas o cuido era corrosão. Rui descobriu mais. Miguel tinha uma amante real, uma colega de trabalho em Coimbra, 30 anos, ambiciosa. Perfeito. Enviei fotos para Inês, anónimas, via app descartável. Ela confrontou numa chamada que eu ouvi, por alto-falante, sai da minha vida, traidor. Ele chorou para mim depois, ela enlouqueceu. Eu só ajudo por pena. Pena. A palavra que me matara 6 anos antes. Agora, era a minha arma. Planeei o golpe mestre, um jantar de reconciliação, na vila. Convidei-os, cozinhei pratos da infância, arroz de pato como a mãe fazia, vinho do Douro. O sol poente tingia o mar de sangue, e sentámo-nos na varanda, o ar salgado misturando-se à tensão. Brindemos ao perdão. Propus, copos tilintando como sinos fúnebres. Conversa fluida no início, memórias de Natal em Matosinhos, o cheiro de rabanadas fritas. Mas então, revelei. Liguei o gravador no telemóvel, escondido, trechos de conversas, cartas falsificadas lidas em voz alta. Ouçam-se, ele a chamar-te de erro, Inês, tu a rires da minha dor, Miguel. O silêncio caiu como uma rede. Inês vomitou no chão de azulejos, Miguel recuou como se queimado. Isabel. Porquê? Porque o amor traído não morre, transforma-se em justiça. Levantei-me, o mar rugindo aplauso. Agora, destruam-se mutuamente. Eu assisto das sombras. Saí para a praia, pés na água fria, ondas lambendo a raiva. Atrás, os berros, acusações, pratos partidos, um copo estilhaçado e quando como o meu coração outrora. Naquela noite, Miguel partiu para Coimbra sem despedida,
Inês trancou-se no quarto, chorando para o vazio. Dias viraram semanas de colapso. Inês recusou tratamentos, não vale a pena, dizia a mãe. Miguel cortou as visitas, culpando o stress. Eu visitei uma vez mais, segurei a mão dela, sente-se o karma agora. Ela assentiu, olhos vazios. Perdoa-me, Isabel. Perdão é esquecimento. Eu lembro. Parti, o comboio para Lisboa levando-me de volta ao normal, tribunal, corridas, noites solitárias com vinho. Mas a vingança tem eco. A mãe ligou semanas depois, Inês piora. Vem. Fui, mas tarde. No hospital, vi-a murchar como uma flor no Alentejo seco. Miguel não veio ao funeral, trabalho, mentiu. Enterramo-la em Matosinhos, chuva batendo no caixão como lágrimas negadas. A família reunida, mas partida, eu, a viúva negra, a mãe, um fantasma, Inês, terra. Voltei a Lisboa mudada. O ódio aliviara, mas deixaram vazio, como o Tejo após a maré baixa, lama exposta. Namorei de novo, um homem sólido, um engenheiro de pontes em Aveiro. Ele curava devagar, toques gentis como o sol de primavera. Mas à noite, sonhava com eles, rostos distorcidos, ondas engolindo-os. 6 anos e meio após a mensagem, Miguel escreveu de novo, sinto falta. Podemos falar. Bloqueei. A vingança completa não é fim, é silêncio eterno. E no meu Portugal de luz e sombra, isso basta. O funeral de Inês deixou um rastro de cinzas que o vento do norte não levava, grudando-se à minha pele como uma maldição. De volta a Lisboa, o apartamento em Belém parecia maior, e quando com ausências, a dela, a dele, a minha própria juventude traída. Caminhei pelas ruas de Belém, pastéis de nata na mão da confeitaria centenária, o açúcar doce contrastando o amargo na boca. A mãe ligara na véspera, ele não veio, Isabel. O Miguel. Como se não fosse nada. Nada. Ele sempre fora nada, mas eu fizera dele tudo. Decidi pausar a vingança, ou assim fingi para mim mesma. O tribunal chamava, um caso de herança em Porto, família despedaçada por um testamento injusto. Viajei de comboio, o Douro passando em Vinhas Verdes, um bálsamo temporário. Em Porto, fiquei no Hotel Infante Sagres, paredes de azulejos contando histórias de glória perdida. Mas à noite, o telemóvel vibrou, mensagem de um número desconhecido. Eu sei o que fizeste. Para de magoar os mortos. Anônima. O coração acelerou. Alguém sabia? Rui. Não, ele era profissional. Ou Miguel, farejando o veneno. Ignorei, mas o sono fugiu. Sonhei com Inês, ela na cama do hospital, rindo, tu mataste-me, mana, e acordava suada, o Tejo invisível rugindo na memória. De manhã, confrontei Rui por telefone, alguém me ameaça. Verifica. Ele investigou, o número era pré-pago, comprado em Coimbra. Miguel. O jogo virara. Ele contra-atacava, fraco mas insistente. Mais mensagens, a culpa é tua também. Tu foste fria no casamento. Fria. Eu fora fogo, ele cinza. Respondi uma vez, vem a Lisboa. Fala cara a cara. Marquei no mesmo café Nicola, mas desta vez, preparei armadilhas, um amigo advogado presente, disfarçado de cliente, gravador no bolso. Ele chegou, barba por fazer, olhos vermelhos de insónias. Isabel, para com isto. A Inês morreu por tua causa. As cartas, as mentiras, tu enlouqueceste. Enlouqueci. Ri, baixo. Tu atraíste comigo dentro. Ela riu enquanto eu chorava. Agora, chora tu. O amigo tossiu, discretamente, e Miguel calou-se. O que queres? Dinheiro. O apartamento antigo. Quero-te quebrado. Sussurrei, inclinando-me. Como me quebraste? Saí, deixando com o Bill e o peso. De volta ao caso em Porto, ganhei, a herdeira traída herdou tudo, justiça poética. Mas o triunfo era oco. A mãe visitou-me em Lisboa semanas depois, mala de Porto cheirando a bolos reais. Sentámo-nos na varanda,
chá de hortelã fumegando. Filha, o Miguel liga-me. Diz que quer paz. E tu? Tu mudaste. Fria como o inverno minhoto. Fria. Mãe, o fogo queima. Eu apaguei para sobreviver. Contei-lhe pedaços, não tudo, mas o suficiente para ela ver as cicatrizes. Ela chorou, abraçando-me como na infância, histórias de avós em Trás-os-Montes. A família perdoa. É o nosso sangue. Sangue. Espesso, mas tóxico. Prometi tentar. Liguei para Miguel, uma trégua. Mas sob as minhas regras. Ele aceitou, e marcámos terapia, um psicólogo em Lisboa, neutro, Dr. Santos, com escritório no Chiado. As sessões eram minas, ele confessava adultério como um acidente, eu amava-te, mas ela era fogo novo. Eu contrapunha, fogo que consome casas. O terapeuta notava a tensão, vocês precisam de limites. Limites. Eu traçava os meus. Enquanto isso, a vida fluía. O namorado de Aveiro, João, visitava fins de semana, piqueniques no Monsanto, sexo lento como o vinho do Dão. Ele curava, mas eu escondia as sombras. O passado é passado, dizia ele. Mas o passado escrevia. Uma sessão, Miguel chegou atrasado, cheirando a álcool. Eu bebo desde a morte dela. Culpa. Culpa. A minha arma favorita. Bebe mais. Afoga-te. Sussurrei após o terapeuta sair. Ele agarrou o meu braço, para. Eu sei das gravações. Apagas. Apagar? Como se apaga uma ferida. Soltei-me, saindo para a rua Garrett, livrarias antigas oferecendo refúgio em páginas de Essa de Queiroz. A escalada veio numa carta dele, enviada ao escritório, se não parares, conta à mãe tudo. Que tu orquestraste a dor da Inês. Ameaça. Ergui o telefone para Rui, protege-me. Legalmente. Ele arranjou uma ordem de restrição, mas suave, aconselhamento obrigatório. As sessões viraram batalhas. Ele contava histórias da infância dela, Inês, a mimada, sempre roubando os meus brinquedos. Ela era assim. Eu revidava, e tu, o ladrão de corações. O terapeuta média, mas via o abismo. Então, o golpe, descobri que Miguel planeava casar com a amante de Coimbra. Rui confirmou, anel comprado em joalharia no Baixa Chiado. Perfeito. Enviei a mãe um anónimo, convite falso de casamento, com foto dele e ela. Ela ligou histérica, Isabel, ele casa-se. Sem respeito pela Inês. Confrontei na sessão seguinte, casamento. Tão cedo. Ele negou, suando. Mentira. Alguém mente. Mas a semente plantada cresceu, ele cancelou, a amante fugiu, chamadas dele para mim em desespero, tu fizeste isto. Para. Nunca. Respondi, e bloqueei. A mãe cortou laços com ele, canalha. Isolado, Miguel afundou, ouvi de Rui que bebia, perdia projetos no trabalho, apartamento em Coimbra à venda. Eu. Florescia. João propôs, anel simples de ouro de Alentejo. Aceitei, num jantar em Ericeira, ondas quebrando como aplausos. Mas a vingança sussurra. Uma noite, após o noivado, Miguel apareceu à porta do meu apartamento, bêbado, olhos selvagens. Tu ganhaste. Eu perco tudo. Bateu, gritou nomes, Inês, mãe, meu. Chamei a polícia, algemado levado. No tribunal, pleitearam alcoolismo, terapia obrigatória. Eu testemunhei, ele ameaça. Como sempre. Libertado sob fiança, ele sumiu, para a Espanha, ouvi, Barcelona, fugindo como outrora. A mãe perdoou-me, tu protegeste-nos. Protegido? Eu vinguei. Casamento com João em Mafra, convento como testemunha. Vestido branco, mas alma cinzenta. Na lua de mel no Douro, vinhas eternas, jurei paz. Mas o telemóvel, silencioso, esperava o próximo eco. 6 anos completos, e o silêncio reina. Mas se ele escrever, responderia com nada.
Porque a verdadeira vitória é o vazio que deixo. O casamento com João foi um bálsamo de normalidade, mas as cicatrizes coçam sob a pele, especialmente quando o passado telegrafiza de longe. Vivíamos agora em Aveiro, canais como veias azuis cortando a cidade de sal e tradição, ele construindo pontos literais enquanto eu comutava para Lisboa nos casos maiores. A vida era ritmada, manhãs de ovos mexidos e café, noites de conversas sobre livros, ele lia Pessoa, eu devorava Agostina Bessa Luís, mulheres que cortavam com palavras. Mas o fantasma de Miguel pairava, um nevoeiro que o vento minhoto não dissipava. 3 meses após o incidente, na porta, Rui ligou, ele está em Espanha, mas não quieto. Cartas para a mãe, pedindo perdão. E uma para ti, retida no correio. Retida? Leme. A voz de Rui, grave, Isabel, eu errei. Deixa-me espiar. Volta para mim. Expiação. Ri alto, Aveiro e quando como um fado irónico. Mostrei a João, honesta, pela primeira vez. Ele leu, franziu o sobrolho, ignora. Mas se magoa, acaba. Acaba. A ideia aterrorizava. Em vez disso, respondi, postal de Aveiro, moliceiros pintados, expiação é solidão. Vive a. O jogo recomeçou, mas subtil. Descobri através de Rui que Miguel trabalhava em restaurações em Barcelona, Gaudi Anab, restaurando fachadas como tentava restaurar a imagem. Envie anónimos, clippings de jornais sobre divórcios portugueses, sublinhados, traidores pagam. Ele respondeu via mãe, diz a Isabel para parar. Eu mudo de país se preciso. Muda. Como mudara para Coimbra após o nosso divórcio. A mãe implorou, deixa-o, filha. Pelo teu bem. Pelo meu bem. O bem era vê-lo rastejar. Então, o twist, grávida. Teste positivo num banheiro de hotel em Porto, durante um julgamento. João chorou de alegria, eu sorri, mas o pânico veio, e se o ódio contaminasse o leite? Consultei o Dr. Santos, o terapeuta antigo, a vingança é ciclo. Quebra-o pela criança. Quebrar. Tentei. Foquei na gravidez, ultrassons em Aveiro, berço de madeira de carvalho do Alentejo. Mas Miguel escreveu, e-mail, desta vez, contornando bloqueios, parabéns, ouvi da mãe. Um filho. Lembra-me o nosso sonho. Nosso sonho. O que ele matara com Inês. Respondi, fria, o sonho renasceu sem ti. Fiquei em Espanha. Ele não ficou. Meses depois, durante o 7º mês, ele apareceu em Aveiro, aeroporto, táxi até à nossa casa nos Canais. João atendeu a porta, eu grávida no sofá, pés inchados. O que queres? João, protetor. Falar com ela. Por favor. Miguel, abatido, 10 anos mais velho na cara. Deixei entrar, por curiosidade, ou fraqueza. Sentou-se, mãos trêmulas. Eu vim espiar. Deixei Barcelona, tudo. Quero ajudar com o bebê. Como um tio. Ou algo. João riu, amargo, tio. Tu és o ex que traiu com a irmã dela. Silêncio. Eu toquei a barriga, o bebê chutando como um lembrete. Por que agora? Porque perco tudo sem ti. A Inês foi erro, tu és a vida. Dramático, como um telenovela de TVI. Erro. A raiva subiu, mas contive. Sai. Antes que chame a polícia de novo. Ele saiu, mas deixou um envelope, fotos nossas antigas, bilhetes de concertos de fado, uma aliança, a nossa, derretida. Não, intacta. Guarda para o miúdo. Lágrimas nos olhos. João queimou-as naquela noite, chamas dançando na lareira como demónios. Não deixe entrar lobos, Isabel. Não deixei. Mas o bebê nasceu, uma menina, clara, olhos como o Tejo ao amanhecer. O leite fluiu, o amor cresceu, mas o sono era fragmentado por sonhos, Miguel segurando Clara, Inês sussurrando venenos. 6 meses após o parto, ele escreveu de novo, de Lisboa, agora, voltei. Deixa-me ver a neta da família. Neta. Delírio.
A mãe, visitando com doces de Porto, suplicou: deixa-o, Isabel. Ele mudou. Diz que vai à igreja, almas. Igreja. Confissão barata. Marquei um encontro, neutro, Pastelaria Versalhes em Belém, berços de história doce. Fui com Clara no ovo, João à espera fora. Miguel chegou, transformado, terno limpo, sorriso hesitante. Ela é linda. Como tu. Não toques. Avisei, o bebê dormindo. O que queres realmente? Redenção. Trabalho aqui agora, restauro a sé. Quero ser parte. Distante. Distante. Como o inferno. Contei histórias falsas, Clara chora à noite, como se sentisse fantasmas. Ele empalideceu. Eu sou o fantasma. Tu és o nada. Paguei os pastéis e saí, mas plantei. A mãe diz que rezas por Inês. Cuidado, os mortos ouvem. Ele obcecou. Mensagens diárias, orações, ofertas de ajuda, deixo dinheiro na porta. João recusava, mas eu usava, doei anonimamente a abrigos de mulheres traídas em Lisboa. O clímax veio no Natal, família em Matosinhos, árvore brilhando, rabanadas fritando. Miguel apareceu, sem convite, embrulhado em cachecol. Paz na terra. A mãe abraçou-o, eu curei. Clara no colo de João, mas ele estendeu mãos, deixa-me segurar. Deixei, erro. Ele chorou, beijando a testa dela. Perdão, pequena. Mas sussurrou para mim, eu sei que tu orquestraste. Mas amo-te ainda. Amei-te. O ódio explodiu. Na cozinha, enquanto a mãe servia, segurei a faca de fatiar bolo rei, toca nela de novo, e corto mais que passado. Ele recuou, partiu na neve fina. Dias depois, suicídio tentado, pílulas em Coimbra, hospitalizado. A mãe culpou-me, tu mataste, como a Inês. Não matei. Salvei, liguei para o hospital, anónima, ele precisa de ajuda psiquiátrica. Recuperou, mas internado, terapia forçada. João soube, acabou. Acabou. Foquei Clara, primeiros passos nos canais de Aveiro, risos como sinos. Miguel saiu, mudou para o interior, Évora, vinhas solitárias. Silêncio, finalmente. Mas 7 anos após a primeira mensagem, uma carta, estou limpo. Deixa-me ser avô. Avô. Ri. Queimei-a. A vingança é um vinho velho, amargo, mas meu. Clara aos 2 anos era um furacão de cachos castanhos e perguntas incessantes, transformando Aveiro num playground de moliceiros imaginários e canais de brincar. João e eu equilibrávamos, ele com projetos em pontos sobre o Voga, eu com tribunal remoto, casos de custódia que ecoavam o meu inferno. A vida era tecida de rotinas reconfortantes, sardinha assada aos domingos, visitas à avó em Porto com trufas de ovos moles. Mas o passado, como o sal do rio de Aveiro, infiltrava-se em tudo. A carta de Miguel de Évora chegara como um espinho no sapato, avô riscada em tinta preta, cheirando a uísque e desespero. Mostrei a João, queima ou respondo. Ele, prático como um engenheiro, responde. Fecha a porta. Escrevi, avô é título ganho, não pedido. Fica nas vinhas. Enviada, e silêncio. Mas Rui, sempre vigilante, avisou, ele frequenta grupos A em Évora. Fala de ti como salvação. Salvação. Eu era o naufrágio. A gravidez segunda veio inesperada, um rapaz, Tomás, crescendo dentro de mim como uma promessa de futuro limpo. Mas o stress subiu, enjoos misturados à ansiedade, sonhos onde Miguel roubava as crianças, Inês rindo do túmulo. O doutor Santos recomendou mindfulness, meditações no canal, respiração como ondas. Funcionou, parcialmente. Tomás nasceu em primavera, olhos verdes como o Douro, choro forte como o mar de Ericeira. Com 2 filhos, a casa encheu-se de caos alegre, brinquedos flutuando, noites de histórias de um marinheiro das estrelas. João brilhava como pai, eu como âncora. Mas a mãe, agora viúva após o pai sucumbir ao infarto silencioso, mudou-se para perto, um apartamento em Ilhavo, cheirando a doces de Páscoa.
Ela perdoava Miguel, ele sofre, Isabel. Dá-lhe uma chance pelos netos. Chance. Na Páscoa, família reunida em Matosinhos, folar quente na mesa, ela convidou, só conversa. Recusei, mas Clara, inocente, perguntou, quem é o senhor triste da avó? Senhor triste. Descrevi, um amigo antigo que errou. Ela assentiu, sabe além da idade. Ele veio mesmo assim, à porta da casa da mãe, buquê de flores silvestres do Alentejo. Eu lá estava, Tomás no colo. Isabel. Os miúdos. São lindos. Voz trêmula, mãos limpas de autores. Vai. Ordenei, mas Clara correu, olá, senhor. Ele ajoelhou, sorriso genuíno, olá, princesa. Queres uma história? Deixei, 5 minutos, no jardim. Ele contou de castelos em Sintra, voz rouca de emoção. Quando saí, Clara disse, ele é bom, mamã. Bom. O veneno suavizava. Não. Naquela noite, descobri via Rui, ele contactara advogados, querendo direitos de visita como tio honorário. Honorário. Furiosa, confrontei a mãe, traição não faz família. Ela chorou, ele mudou. Confessou na igreja. Por ti. Por mim. Liguei para o padre em Évora, contacto de Rui, sim, ele vem. Fala de remorso. Quer missa por Inês. Missa. Hipocrisia. Planeei contra-ataque, anónimos para o grupo A dele, ele mente sobre o passado. Traidor. Semeado dúvida entre pares. Ele recaiu, bêbado numa vinícola, acidente de carro menor, hospital em Évora. A mãe culpou, tu empurras para o abismo. Empurro. Ele cavou o poço. Visitei no hospital, sozinha, vingança final. Quarto cheirando a desinfetante, ele pálido, tubos no braço. Vim acabar. Acabar. Olhos dele, suplicantes. Perdão, Isabel. Eu amo-te. Sempre. Amo-te. Mentira que matou Inês. Revelei tudo, cartas, gravações, o labirinto que tecera. Tu e ela me partiram. Eu juntei os cacos em lâminas. Ele soluçou, monstro. Tu és monstro. Monstro que criaste. Saí, o Alentejo seco espelhando a alma dele. Recuperou, mas mudou, vendeu tudo, foi para o mosteiro em Tomar, templários antigos como refúgio. Silêncio monástico. A mãe aceitou, Deus o leva. Deus. Na minha baonha de fé e fatalismo, talvez. Eu foquei os filhos, Clara na escola em Aveiro, desenhando moliceiros, Tomás engatinhando, risos enchendo vazios. 8 anos após a mensagem original, uma carta do mosteiro, encontrei paz. Abençoa os teus, Isabel. Abençoa. Queimei, mas Clara viu, mamã, perdoa o senhor triste. Perdoar. Ensinei-lhe, perdão é soltar. Eu solto. Soltei, não para ele, mas para mim. Vida fluiu, promoção no escritório, viagens familiares a Sagres, ondas lavando areias. Mas o eco permanece. Se ele voltar. O silêncio é a minha coroa. Tomás aos 3 anos era o sol de Aveiro, correndo pelos canais com varas de pescar imaginárias, capturando peixes de ar enquanto Clara, aos 5, tecia coroas de flores silvestres para a avó. A casa era um porto seguro, paredes e quando com canções de fado infantil e o tilintar de talheres em jantares de robalo fresco. João e eu, solidificados pelo tempo, falávamos de futuro, uma casa maior em Costa Nova, raias coloridas pintadas como as casinhas locais. O passado. Um livro fechado, poeira de Évora e Barcelona. Mas livros abrem sozinhos às vezes. Numa manhã de outono, o correio trouxe um pacote, sem remetente, de Tomar. Dentro, um diário, páginas amareladas, caligrafia de Miguel, anos de confissões monásticas. A mãe o enviara, lê, filha. Fecha o ciclo. Fechei os olhos, respirei o cheiro de incenso e vinho velho. Li numa tarde chuvosa, Clara e Tomás dormindo, João no trabalho.
Palavras cruas, eu traí Isabel por fraqueza, Inês por fogo cego. Agora, no silêncio de tomar, vejo o monstro que fui. Páginas de remorso, o adultério detalhado, noite sem hotéis de Cascais, risos que agora o assombravam como fantasmas. Ela vingou, e mereci. Mas perdoa-me, Deus, e ela. Perdoa. O diário terminava com uma carta, se leres, sabe que encontrei paz. Não volto. Vive, Isabel. Vivi, mostrei a João, fim. Ele assentiu, fim. Queimamo na lareira, chamas dançando como liberação. Meses viraram anos. Nova após a mensagem, a vida era plena, clara na primária, sonhando ser artista como a tia Inês, ironia que doía doce, Tomás, futebolista em Campos de Sal. A mãe, envelhecida mas serena, contava histórias de Porto sem sombras. Visitei Tomar uma vez, não por ele, mas pelos templários, pedra fria curando feridas. Miguel. Morto, ouvi, enfarte no mosteiro, aos 52. A mãe soube por um monge, morreu em paz, rezando por ti. Paz. O que neguei, dei-lhe no fim. O funeral? Não fui. Em vez disso, levei as crianças a Lisboa, Torre de Belém sob sol, pastéis quentes. Mamã, conta a história do rio. Clara pediu. Contei, o Tejo leva tristezas para o mar. 10 anos completos. Numa noite de verão em Sagres, fogueira na praia, ondas atlânticas rugindo, João e eu brindámos com vinho alentejano. Clara e Tomás dormiam na tenda, estrelas como confetes. Arrependes? Ele perguntou. Não. Fiz justiça. Agora, vivo graça. Graça, palavra de Saramago, terra fértil após seca. A vingança fora o inverno, agora, primavera. Se ele escrevesse do além, responderia com vento. Porque na beia aonha eterna, de fados e fortalezas, o silêncio é o hino final. E assim, eu, Isabel, fecho o livro. Com sangue, lágrimas e luz.